Mais um vídeo aqui da oficina Checkup. Nós estamos aqui com um Fiat Uno 2021 com 40 mil quilômetros rodados. Esse carro apresentou um barulho de saia de cilindro. Foi retirado o cabeçote fora. Não tive tempo de fazer um vídeo antes, que a gente estava com muito serviço, mas agora a gente está terminando de concluir o serviço e eu vou explicar aqui o que foi a causa do problema. Olha aqui a situação que ficou o pistão, ó. Ele ovalizou o pistão por falta de lubrificação. A bomba de óleo deixou de lubrificar com 40 mil quilômetros. Esse carro só rodou 40 mil quilômetros. Olha o pistão aí, ó. Esse lado aqui, ó, que não aqueceu, ó, ele tá perfeito, mas esse lado aqui, ó, o pistão ovalizou e quando você ligava o carro, que ele aquecia um pouco, ele ficava batendo saia de cilindro. A retífica veio aqui, mediu o eixo foi só polido, não chegou a afetar o eixo, só o pistão, e foi feito um brunido o cilindro, né? E a gente substituiu os pistão, colocou os 4 pistão novos e a bomba de óleo. Um carro desse com só 40 mil apresentar um problema desse, aí a gente colocou uma bomba de óleo nova e tá terminando aqui de concluir o serviço e vamos ver aqui como é que ficou depois do serviço pronto.